Coroa reparadora do precioso sangue de Cristo. Oração inicial. Ó sangue divino do Verbo feito homem, vós, que sois o júbilo da Igreja padecente, correi com eficácia sobre a terra, fecundando as searas da Igreja militante, para que os vossos preciosos méritos sejam exaltados por multidões de escolhidos. Nas 3 primeiras contas, sangue preciosíssimo derramado na Sagrada Paixão, avivai nossa fé, nossa confiança e nosso amor. Sangue preciosíssimo, purificador de nossas almas, avivai nossa fé, nossa confiança e nosso amor. Sangue preciosíssimo derramado na Sagrada Paixão, avivai nossa fé, nossa confiança e nosso amor. Eterno Pai, nós vos oferecemos o sangue divino de Jesus crucificado para aplacar vossa justiça e reparar os pecados do mundo. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Eterno Pai, nós vos oferecemos o sangue divino de Jesus crucificado para aplacar vossa justiça e reparar os pecados do mundo. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Eterno Pai, nós vos oferecemos o sangue divino de Jesus crucificado para aplacar vossa justiça e reparar os pecados do mundo. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja,
convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Eterno Pai, nós vos oferecemos o sangue divino de Jesus crucificado para aplacar vossa justiça e reparar os pecados do mundo. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Eterno Pai, nós vos oferecemos o sangue divino de Jesus crucificado para aplacar vossa justiça e reparar os pecados do mundo. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus, fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Sangue precioso de nosso doce Jesus,
fortalecei a Santa Igreja, convertei os pecadores e salvai os moribundos. Oração final. Trindade Augustíssima, robustecei os clarões da verdadeira fé, para que o precioso sangue na Sagrada Eucaristia, sempre vivo, conduza as almas ao caminho da verdade, formando-as para a vida eterna, em que cantarão vossas glórias pelos séculos dos séculos. Assim seja. Amém. Oração aprovada por Dom Barreto na mesma época da aprovação da Coroa das Lágrimas.